Estamos mostrando a Folia de Santo Reis, que acontece o Dia dos Reis, dia 6 de janeiro. E por coincidência encontrei aqui uma apresentação da Folia de Reis, uma tradição antiga, que tem a tradição dos palhaços, né? Que brincam, alegram os participantes no entorno da apresentação. Tudo bom? É isso aí, vai ao ar, hein? Vai ao ar, direto do YouTube. Abraço.